Uma cadela late lá fora, você bochecha palavras. Uma cadela late lá fora, você gargareja palavras. Uma, duas, três cadelas latem lá fora, você não cospe as palavras. Palavras que aborrecem, palavras que rosnam, palavras que uivam, palavras que ganem, palavras que querem mais do que a vista do basculante. O que se cozinha dentro destas pernas eu provei até faltar água na boca. Uma receita feita a tantos dedos nos teus lábios, você nega a temperatura, o segredo do ingrediente, a alquimia escancarada, a pressa da fome, todas essas patifarias do nosso tempo, mas nossa fornada segue sendo alimento para os dias nefastos.